Olá, estamos aqui diretamente do evento da Soblec, trazendo para o mercado mundial o maior lançamento em lentes esclerais. A Esclera SG é uma novidade que vai revolucionar a sua adaptação de lentes para seus casos desafiadores. Vocês vão observar que todas as necessidades que ao longo dos anos nós adaptadores, você oftalmologista, vem buscando como solução para o seu dia a dia, estão contidas nesse produto. Esse produto vai trazer para você, além da facilidade da adaptação, ferramentas jamais vistas em lentes de contato esclerais. Você vai ter a possibilidade de adaptar lentes em um diâmetro menor, com sags desafiadores, já vem num DK 200, vem também com uma nova caixa, com lente de curva reversa e também com lentes históricas. Seja você também um adaptador de uma lente diferenciada, porque se o seu paciente tem um olho especial, você precisa de ter um produto especial para ele.